Se você está acessando esse vídeo, é porque você quer saber qual é a flexão ou uma das melhores flexões que você pode fazer aí na sua casa, no seu ambiente de treino ou até mesmo na sua academia, se você for para academia, qualquer lugar. Bom, mas antes disso, eu quero deixar um detalhe muito importante. Vocês estão vendo essas barras aqui, ó? Calistenia Brasil? É, você que é de São Paulo, você pode treinar conosco e pode fazer a aula oficial do Calistenia Brasil. Se você quer saber mais aonde fica essas barras, ou até mesmo se você quer saber como treinar conosco, fazer as aulas experimentais aqui com a gente, então entra na descrição do vídeo que vai estar o link de acesso para você já marcar a aula e começar a ser um calistênico com todo o amparo aí profissional de nós do Calistenia Brasil e toda a equipe, beleza? Então chega de enrolação e bora pro vídeo de hoje saber qual é essa flexão aí que a gente tanto tá falando. Bora! Começando o nosso vídeo de hoje, então, sou eu, Pedro Mazon, na narração e demonstrando os exercícios para vocês, Luiz Otávio Mesquita. No vídeo de hoje a gente vai falar sobre essa flexão aí que vocês querem descobrir qual é. Para deixar uma flexão mais fácil, o que a gente faz? Procura uma mureta, um banco, um lugar mais elevado para você fazer de maneira inclinada. Então, o principal ponto agora no início é a gente entender qual é a técnica e qual é a maneira correta de se executar a flexão, que no caso vamos revelar para vocês. São as famosas flexões arqueiro. Como vocês podem observar, a execução ela é bem diferenciada, bem bonita e também, se feita de maneira correta, muito eficaz. No vídeo de hoje, então, a gente vai demonstrar algumas das progressões para vocês conseguirem executar a flexão arqueiro da melhor maneira possível. Então, a primeira progressão que a gente vai trabalhar aí para aprender a flexão arqueiro seriam as famosas flexões typewriter ou máquina de escrever. Como a gente vai executar? Primeira coisa que você tem que ver é o posicionamento das mãos. O ideal é que você apoie suas mãos abertas um pouco mais do que o ombro e os dedos apontados para fora. Pode ser totalmente para fora ou só um pouco mais aberto. O que você vai fazer? Você vai começar descendo ao centro, como se fosse uma flexão normal, segura um pouquinho e aí devagar tentando realizar esse movimento lateral. É uma flexão já mais avançada, mas como a gente está trabalhando aqui com a inclinação, ela acaba ficando um pouquinho mais difícil. É um movimento bem bonito, bem legal, se feito de maneira correta, vai gerar muito resultado aí no seu fortalecimento de peitoral, tríceps e ombros também. Feita a flexão typewriter ou máquina de escrever, você já pode começar a tentar trabalhar as descidas da flexão arqueiro. Como vai funcionar? Qual é a principal diferença da flexão typewriter para a flexão arqueiro? A maneira como você executa o movimento. A flexão arqueiro você já começa de maneira, vamos dizer assim, unilateral. Você já dá mais ênfase a um lado desde o início do movimento, lá de cima e sobe, sem passar pelo centro. Essa é a nossa flexão arqueiro. Então o que a gente vai fazer? Vai começar lá de cima, trabalhar a descida, bem devagar, ir para o centro e subir com as duas mãos. Dessa forma a gente vai trabalhando mais a descida negativa da flexão arqueiro. Faça dos dois lados, então segura a descida, vá para o centro, faça a subida. Mesma coisa do outro lado, segura a descida, faça a transição e suba. Chegamos então na nossa última progressão aqui no caso da inclinada, né? Depois a gente vai repetir tudo no solo. O que a gente vai fazer agora? Caso ainda esteja difícil mesmo com a inclinação, qualquer uma das progressões, vocês podem abrir as pernas, como se fosse abrir um espacate mesmo, que ajuda bastante a facilitar o movimento, certo? Mas Luiz, no caso, vai fazer com as pernas fechadas, porque ele já tem força para fazer esse exercício. E aí, então, na nossa última progressão aqui no inclinado, a gente vai fazer a flexão de maneira integral. Então, abre bem, posiciona os braços, não esquecendo da postura também, que a gente já vai mostrar para vocês, certo? De maneira lateral, você tem que deixar o seu corpo bem alinhado. E aí a gente vai fazer a flexão completa. Então, desce já de um lado só, sobe desse lado, vai para o outro lado, desce, sobe.
sempre variando os lados, ou de acordo com o número de repetições que você fizer de um lado, você faz do outro lado também. Principal ponto aqui é você manter sempre bastante consciência em qual lado que você está realizando, para saber exatamente quais músculos você deve contrair para realizar a repetição. Falando um pouquinho de postura agora, sempre procure manter o seu tronco o mais alinhado possível. Desde os ombros, posicionamento de escápulas, até o posicionamento do seu quadril. Você tem que deixar o corpo o mais alinhado possível. Não deixar quebrar nem para baixo e ficar banana, nem para cima e roubar com o quadril, certo? Como vocês sabem, nós da calistenia prezamos principalmente sempre a qualidade dos movimentos. Não busque quantidade, busque sempre qualidade, realizar da melhor maneira possível. Bem concentrado, bem consciente, fazendo bastante força e estabilizando bastante o tronco. Feito isso, então, todas as progressões concluídas aí na parte inclinada, vamos agora para o solo e vai trabalhar as mesmas progressões. Então, como a gente começa? Desce ao centro e realiza typewriter. Um pouquinho para o lado, um pouquinho para o outro. Desce ao centro, busca o outro lado. Se você quiser, você pode fazer direto para o outro lado também. E começar a ganhar força nesse novo movimento que eu acredito que poucos de vocês já realizam. E começar a ganhar força nesse movimento que é bem diferente. Então assim, são duas flexões diferentes, mas a gente está mesclando as duas para tornar uma progressão mais fácil. Então o que a gente vai fazer? Sai lá do centro, no lateral, volta ao centro e sobe. Dessa forma a gente vai estar trabalhando somente a descida negativa e fazendo a subida com os dois braços. Que aqui no caso é muito mais difícil subir do que descer, como todos os exercícios. Vale aqui também a dica das pernas. Se estiver muito difícil, abra suas pernas lá atrás, que vai facilitar o movimento. E agora nós iremos realizar o movimento completo. Então, demonstrando para vocês, mesma coisa, posicionamento de mãos, tronco bem alinhado, faz a descida de maneira unilateral e sobe lá em cima de novo. Um lado de cada vez, é uma flexão bem diferenciada, um pouquinho mais avançada, mas que todo mundo, se treinar, consegue fazer. Você pode até mesmo mesclar, descer de um lado, fazer a typewriter e subir do outro. Bem bonito, bem composto e muito eficiente. Antes de encerrar o vídeo, queria só relembrar vocês, quem tem interesse aí em fazer os treinos com a gente, não esquece, agenda sua aula aqui já, para você de São Paulo, é claro, né, que a gente tem gente aí do Brasil todo praticamente seguindo o canal, mas fica a dica aí para vocês de São Paulo, tá? E futuramente aí nos outros estados também, principalmente algumas novidades aí, né? Mas é isso aí, esse foi nosso... Comente aqui embaixo também, né, Pedro? Qual a flexão que você mais gosta? Sua flexão preferida? Nossa, tem várias, hein? Oh, tem bastante. Comenta aqui embaixo, qual a sua flexão preferida aí de treino? Não esquece de deixar aquele joinha que ajuda bastante. Se inscreve no canal, caso não for inscrito, né? E até o próximo vídeo do Calistenia Brasil. Fui!